Sabesp é uma empresa que vende água, não é? E que é um direito básico, né, de qualquer um ter acesso à água. A água tornou-se um dos principais problemas do Brasil atualmente. Os estados de São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais foram os mais afetados pela crise hídrica. Em 2015, a crise da água chegou ao seu apogeu no estado de São Paulo. O sistema Cantareira, segundo a Sabesp, operou com 4% de sua capacidade, utilizando a terceira cota do volume morto. Economizar água é uma coisa interessante, é bacana. A mídia sempre divulga isso. Mas o que a mídia não divulga é que a Sabesp é uma empresa público-privada, ou seja, ela visa o lucro. E o lucro da Sabesp em 2014 foi de 903 milhões de reais. Ou que 70% da água do Brasil vai para a agroindústria, ou para a agropecuária. E desses 70%, 50% é desperdiçado por esse setor. A gente utiliza somente 10% dessa água. E agora o governo quer elevar a tarifa da água em 15%. Por outro lado, a Sabesp também tem acordos com empresas que, segundo o site É o País Brasil, essas empresas têm desconto de até 70% na sua conta d'água. Ou então, enquanto você paga a tarifa cheia, que chega a R$ 29,00 mais ou menos, essas empresas chegam a pagar R$ 7,00 por água. Então, no programa de hoje, no 4V de hoje, a gente vai debater a crise hídrica e a seca em São Paulo. E para debater esse assunto com a gente, compõe a mesa Lucas Emanuel, participou da FIP, Frente Independente Popular, atualmente faz parte da Unidade Vermelha, uma das organizações que compõem a LPA, o Lute pela Água, e desde 2014 tem acompanhado o desenrolar da crise hídrica. Obrigado, Lucas. Um minuto para as considerações iniciais. O LPA surgiu no fim de 2014, né, em um momento em que a gente já estava sentindo, né, na pele a crise hídrica, principalmente nas periferias, e o Estado ele se negava a assumir que havia uma crise, né, ele dizia que não havia crise, que não ia haver racionamento de água, e nesse cenário a gente viu que era necessário se organizar, e a gente se inspira muito em movimentos semelhantes que aconteceram fora do Brasil, por exemplo, a Guerra da Água que aconteceu na Bolívia, e que eles foram vitoriosos, né? Também houve uma tentativa de privatização da água lá, e a população conseguiu trazer para si de volta esse bem. E a gente se inspira nesse movimento e a gente acha que a gente pode fazer a mesma coisa aqui. Também com a gente, Anderson Guaí, militante da Consulta Popular e dos Sindicalistas do Projeto Popular, diretor do Sintaema, Sindicato dos Trabalhadores em Água, Esgoto e Meio Ambiente do Estado de São Paulo, e contribui com o coletivo Conta d'Água e coletivo Luta pela Água. Obrigado, Anderson. Um minuto para as considerações iniciais. Bem, obrigado pelo convite. Eu acho que nós do Sintaema e também do coletivo Lute pela Água achamos fundamental qualquer forma de reproduzir, de tocar esse debate na sociedade, né? Porque é algo que, como direito à água e como a água é tratada como mercadoria e não como um direito de bem comum, não como um direito essencial do ser humano, é algo que está escamoteado na sociedade. Então qualquer iniciativa como essa que vocês estão fazendo aqui é excelente. Espero poder contribuir hoje para fomentar o debate. Também com a gente, Denise Vasquez, mestre na área de Engenharia Sanitária e Ambiental, professora universitária, trabalhou com educação popular e cooperativas de triagem de material reciclável, participou da concepção e organização da Assembleia Estadual da Água. Obrigado, Denise. Um minuto. Bom, gostaria também de agradecer pelo convite e comentar um pouquinho sobre essa atuação dentro da Assembleia Estadual da Água. Bom, a Assembleia surgiu em 2014, com a necessidade que a gente viu, né, de diversos movimentos sociais,
para justamente discutir a crise de abastecimento que estava começando a se instalar e estava sendo abordada de uma maneira bastante equivocada pela mídia e pelo próprio governo, né, responsabilizando no geral a população. E a partir daí, a gente precisou se organizar para cobrar respostas do poder público, né, e também conseguir fazer uma pressão popular grande, de maneira em que a gente pudesse ter respostas realmente efetivas. Caio Ferraz, cineasta e diretor da websérie Volume Vivo. Desde 2007, vem produzindo documentários sobre a temática da água em São Paulo. O mais famoso deles é o Entre Rios, lançado em 2009, e um resgate histórico da importância dos rios para a macrometrópole. Obrigado, Caio. Um minuto. Agradeço também pelo convite de estar aqui nesse debate com gente tão bacana. E o Volume Vivo é uma websérie, né? Que nasce de uma... No início do ano passado, lá pro maio, assim, eu percebi a necessidade que existia de se falar da crise de uma maneira mais aprofundada. Assim, o debate estava muito raso, como infelizmente ainda a gente vê na mídia, um debate muito superficial. E a gestão da água é uma questão muito complicada, assim, todos os sistemas, todo o modo que isso é composto. E eu achei que precisaria de um tipo de comunicação que conseguisse explicar isso de uma maneira mais profunda. Assim. Criei uma campanha de crowdfunding e a gente conseguiu viabilizar o início do projeto. A gente lançou já o primeiro episódio, que chama A Negação da Crise, e estamos trabalhando nos próximos aí. Também com a gente, Marzeni, pós-graduado em Engenharia de Saneamento Básico, trabalhou na Sabesp de 1991 até 2014 e faz parte do coletivo Água Sim, Lucro Não. Obrigado, Marzeni. Um minuto para as considerações iniciais. Obrigado. Eu parabenizo aí a iniciativa de fazer esse debate importante, né, nesse momento. E eu faço parte do coletivo Água Sim, Lucro Não. Na realidade, eu fiquei de 92 para entrar em concurso na Sabesp em 92. Eu saí agora, há dois meses, da Sabesp. Não homologuei ainda sou funcionário, né? E nós fundamos o coletivo Água Sem Lucro Não com essa perspectiva de trabalhar a questão da água como um bem comum, como um direito de todos, não uma mercadoria. A ideia do coletivo é subsidiar informações, outros movimentos, integrar com outros movimentos, inclusive nós integramos a Assembleia Estadual da Água, mas também trabalhamos com o pessoal do Lute pela Água, com Luta pela Água, fazemos essa interação. Nós entendemos que é necessário a população se envolver e tomar parte nesse debate. Então, grande parte dos componentes do Água Sem Lucro Não é de trabalhadores da própria Sabesp mesmo. Bom, então assim, o nosso programa, como ele é dividido, então tem as considerações iniciais. Aí tem a segunda volta, que eu faço uma pergunta para cada convidado. A terceira volta é uma pergunta única para todos. E a quarta volta, as considerações finais. Então agora vou fazer a primeira pergunta para o Lucas. São vários os estudos sobre a água. Estudos antigos, de 20 anos atrás, falava que a água ia acabar um dia. Por que que o governo, sabendo desses estudos, na sua opinião, não se preparou para a crise agora de 2014? De fato, é um problema que se conhece há muito tempo. A Agência Nacional de Águas, por exemplo, em 2004, ela já tinha alertado sobre o problema. Ela falou que o sistema Cantareira ele poderia entrar em colapso a qualquer momento. Em 2001 também já houve uma expectativa de que, ainda em 2001, havia a expectativa de que ele entrasse em colapso. O sistema Cantareira ficou com um terço da sua capacidade operacional e inclusive o secretário de Estado dos Recursos Hídricos, ele em entrevistas ele falou que havia o risco de haver um colapso no sistema Cantareira. E existem vários outros estudos que apontam para isso. E o Estado ele não fez nada porque é aquela coisa, né, que já foi colocada, a água é vista como mercadoria. Isso é tão nítido que, inclusive, quando há pouco tempo, quando foi anunciado, por exemplo, que ia haver restrições no uso da água e que
ia haver um aumento no, na tarifa de água, as ações elas subiram de preço, né? Então, essa lógica de ver a água como mercadoria é um problema, ela é o problema principal. A água, ela, enquanto ela for vista como mercadoria, isso vai, vai continuar, né? Há o aumento de população, se em 2001 já havia essa, essa expectativa de que houvesse um colapso no sistema cantareiro, de lá para cá a população aumentou muito rápido, né? E nada foi feito, obras não foram feitas, não houve aumento na infraestrutura, e isso era inevitável, né? E mesmo que as obras sejam feitas, né? O governo anunciou aí algumas obras, mas mesmo que elas sejam concluídas, mesmo que a gente supere a questão emergencial da crise hídrica, a gente supere para a curto prazo, os danos que isso causou ao sistema de abastecimento de água, eles vão demorar muito tempo para voltarem, né? Vai demorar muito tempo para a gente ter um sistema operacional de fato, mesmo que chova, mesmo que... Mas eu pergunto, continuando a sua linha de raciocínio, vou perguntar para o Anderson também. Já a água é uma mercadoria. Então, se eu gasto, né, joga a culpa para mim, para você, e aí que a gente tá consumindo água. Mas será que a gente, nós, cidadãos normais, somos os grandes responsáveis pela crise d'água? Não, claro que não. Acho que, primeiro, a gestão da água é responsabilidade no Brasil desde 2003 pelos municípios ou pelo poder concedente do Estado, que é quem controla a outorga. Então, o poder do Estado, como o Lucas aqui falou, desde 2003 a gente já tinha um parecer algo semelhante na Sabesp, que a gente tem ciclos climáticos que em certos momentos tem estiagem, então é necessário um maior investimento conforme vai crescendo a demanda, tanto populacional quanto industrial, etc. Você pega em 2003, por exemplo, tem um estudo que não, acabou não sendo homologado de um engenheiro da Sabesp, o Marzeni deve até conhecer ele, trabalhou lá por muito tempo, sobre o Ribeira de Iguape, que é um rio que nasce no Paraná, passa por 6 cidades, aí passa por mais 24 cidades de São Paulo, que tem lá 180 metros cúbicos de água possível de ser tratada no estado de São Paulo. Falou, isso aqui é um investimento que vai custar, naquela época, né, custava pouco menos 5,8 bilhões de reais. Falou, então esse é um investimento que é possível de ser feito e que vai suprir a demanda de São Paulo pela média de crescimento populacional pelos próximos 120 anos. Aí cai a pergunta, fizeram esse investimento? Não, não fizeram. E o que fizeram? Não, vamos fazer uma obrinha aqui, uma ali, vamos terminar a Taia Superma no Alto Tietê, que ali é o último sistema de represamento do Alto Tietê, que tem, claro, que é importante para o tratamento, mas que não supra a demanda de São Paulo. Se passaram 10 anos e não teve nenhum investimento novo. E você falou assim que a obra custaria 5 bilhões. Aí só um dado que a gente pesquisou é que nos a últimos Sabesp, 10 anos, em 2013, a Sabesp lucrou 1,9 bilhões. 1,9, no ano anterior 1,7 então, bilhões. Então quer dizer, em 5 anos eles pagariam essa em obra. Em 5 anos pagaria de boa. Qual que é o problema? Como ela é uma empresa mista agora, você tem que mandar lucro para os acionistas. Então que nem... Esse ano foi um dos anos, nos últimos anos, foi o ano de menor lucro da Sabesp, porque, claro, começou a ter um prejuízo, etc. Então foi 950 milhões de lucro. Mandou 250 milhões em dividendo para a Bolsa de Nova York, para os acionistas da Bolsa. Então, e aí foi lá no governo federal, pediu 3 bilhões, acabou pegando 1,5 para fazer o... para fazer o Igaratá, para fazer algumas obras emergenciais sem licitação. Ou seja, no fundo, a pergunta é, a culpa é nossa? Não, não é nossa, porque tudo isso era possível de ser evitado. A questão é, a culpa é do governo do estado que não investiu para que a gente pudesse continuar utilizando a água. E agora colocam a culpa na gente para que coloque, ó, você está gastando muita água, você gasta 40 litros por dia a mais do que a ONU recomenda para a população. Não, tudo bem, eu gasto isso, mas eu poderia gastar... A natureza é capaz de me suprir isso. Agora, eu tenho que ser penalizado enquanto a grande indústria, que foi quem vocês favoreceram,
não é penalizada nem um pouco e continua gastando a mesma coisa. E ainda tem o desconto, né? Aí eu pergunto para a Denise agora. Se essa Sabesp, ela fosse completamente estatal ou completamente do governo e não visasse o lucro, será que os investimentos seriam melhores ou não? Na sua opinião? Acho que com certeza. Eu acho que justamente o fato de 49% estar dividido entre as bolsas de Nova York e de São Paulo, a gente tem uma pressão justamente dos acionistas em cima do investimento que a Sabesp faz, né? Agora, eu acho que uma coisa que é importante também ponderar é que a água é um direito humano. E sendo um direito humano garantido pela Constituição brasileira, a gente tem que pensar que uma empresa que fornece essa água, né, que fornece um direito humano, ela tem que ter uma limitação nesse lucro, né? No lucro não, e justamente na entrega desse lucro aos acionistas, né? A gente presta um serviço que é um direito humano. Se a gente não conseguir servir, né, atender a esse direito humano de maneira adequada, a gente está violando uma lei, a gente está violando um direito humano. Agora, em relação, só fazer um parênteses em relação ao uso da água, eu acho que ele é necessário a gente ponderar, sim, em relação às responsabilidades, mas acredito que o uso racional da água tem que se passar por todos os setores, né? E passar por todos os setores significa a gente passar pelo doméstico, pelo industrial e pelo agrícola, porque dessa forma a gente consegue responsabilizar com seus pesos, obviamente, mas toda a sociedade e, de fato, conseguir pressionar, né, a gente, a partir dessa racionalização da água, né, dessa conscientização de toda a população, a gente consegue, inclusive, pressionar melhor o poder público para agir de maneira em que a gente não tenha aí um setor que é o industrial, que na região metropolitana de São Paulo tem 39% das outorgas, né, das outorgas de uso da água, mas ainda usa 15% das outorgas, da outorga do abastecimento público, ele ainda usa 15% dessa água, ou seja, usa uma grande parte da água na região metropolitana de São Paulo, é que a gente não tem esse privilégio, que cheguem justamente a tarifas baixíssimas, né, para o setor industrial, enquanto a população é penalizada com multa se não economizar, né? Não, até porque, assim, segundo, aí já muda a pergunta até pro Caio, que a gente viu lá pesquisando, que segundo a ONU, o brasileiro ele gasta 150 litros de água por dia. A ONU recomenda gastar 110 litros, então a gente não está gastando muito a mais do que a ONU recomenda. Mas a mídia começou a colocar que vocês têm que economizar feito louco tal para poder resolver o problema da crise hídrica, tipo, tirando a responsabilidade de outros, né? O que você pode comentar quanto a isso? E aí depois eu pergunto pro Marzeni sobre essa Sabesp. Eu acho que no momento que a gente está vivendo, não existe uma crise, não existe falta d'água, né? Existe uma crise de abastecimento. Então, realmente, quem mora na cidade de São Paulo vai ter que economizar porque está faltando mesmo, sabe? Então, acho que não dá para a gente não alertar isso para a população. A mídia, pelo menos isso ela tem que fazer, né? Porque ela tem agido muito pouco, mas isso ela tem que avisar. Mas, infelizmente, a mídia, a grande mídia, segue os interesses do capital, né? E para o capital não é interessante você criar uma instabilidade no momento que a gente já está de crise, ano passado com a eleição e tudo mais, a mídia nesse bolo não falou muita coisa, né? Então, porque você tem questões de demanda industrial, demanda de agricultura, e que pouco está se falando, mas realmente a gente tem aqui um problema do abastecimento da água de São Paulo, do sistema Cantareira, que está vazio e que alimenta uma área de 6 milhões de pessoas. Lógico, o Alto Tietê está descendo também, o Guarapiranga, se deixar, ele desce rapidinho, entendeu? Acho que lógico que são todos os sistemas, mas a gente tem que entender que, na verdade, é um problema da cidade. Lógico, está faltando, está acendendo o farol vermelho ali no Rio, em Minas, mas a sociedade vai ter que se organizar. É errado culpar só
o consumidor doméstico, doméstico. Porque enquanto isso você tem o grande consumidor que usa a água da rede, que não é outorga, e que tá lá sem penalização. Então... Não, e só para complementar o que você está falando, na pesquisa lá do site El País, o hotel Hilton, ele tem um acordo de consumo com a Sabesp, que ele tem acho que 50% de desconto, né, na água, e não falta água para ele. Né? Obrigado. Demanda firme. Enquanto se a gente for ver... Usando celulose, né? Que pega direto do rio, por exemplo. Né? E se a gente for ver, por exemplo, Itu, Guarulhos, faltou água aí 10 dias, né? Tipo, passou reportagens, assim, Itu quando não conseguiu mais esconder, aí mostrou lá o pessoal sem água, abriu a torneira. Só um detalhe, Itu foram 5 né? meses. Cinco e meses. Campinas também, a gente tem uma região bem complicada ali, porque Campinas não tem reservatório, né? Então a captação é direto do rio. Então o que acontece, que já é uma prática na região, é a gente lançar o esgoto 1 quilômetro depois, 2 quilômetros no máximo, captar essa água desse rio para fazer o abastecimento, né, o tratamento de água. Então a gente fala que a gente bebe esgoto tratado, que é verdade, né? Então é uma situação bem grave também em Campinas, né? Campinas ano passado teve que fazer uma manobra ali técnica, né, de lançar o seu esgoto no rio para poder misturar e cumprir com a legislação, porque não é permitido reuso direto, né, da água. E aí logo em seguida já captar a água para abastecimento para ficar menos sem água do que ela ficou, porque houve aí um racionamento meio velado, mas houve, né? Eu acho que vale a pena dizer, na verdade, que Campinas não tem água no rio Atibaia, que é o rio que ela tira água, porque um dos afluentes do Atibaia é o Atibainha, que é barrado antes, e também então aí tem o Jaguari também, todos esses, aquela bacia do Piracicaba que não tem água. E tu, o grande leito lá, a grande fonte de água seria o Tietê. A gente caga no Tietê e manda pra frente. Então, se esses lugares estão colapsados, isso tem a ver com a Grande São Paulo também, sabe? Do modelo de construção, do modelo de crescimento da cidade e de gestão da água aqui. E agora a gente pergunta pro Marzeni, né? Que ficou na Sabesp aí quase 30 anos, 20 anos, 30. Desculpa a matemática, tá ruim. Mas, então como é que foi, nesse tempo que você ficou na Sabesp, como é que era o planejamento, você tinha acesso, você sabia, ou mais ou menos, assim, qual que era a ideia, né? Então, na realidade, o trabalhador da Sabesp, ele não tem acesso direto a esse tipo de planejamento. É feito um planejamento estratégico, a direção da empresa faz o planejamento, depois tem o planejamento tático, que eles chamam lá, que a gente vai descobrir como é que vai cumprir essas metas gerais aí, mas de fato o trabalhador não tem direito, ele não tem acesso, não tem como fazer esse planejamento. Esse planejamento é feito pelo governo, vem pelo governo do estado e pela direção da empresa para atender os interesses que eles estão lá para, que eles foram colocados lá para isso. Nesse período todo, a gente sempre dizia que a Sabesp estava mais... No último período, dizia que ela estava mais preocupada com o lucro do que com o abastecimento da população. Falava claramente isso internamente, causava muito mal-estar, mas eu falava isso com tranquilidade. E de fato é isso, porque, veja só, nos últimos, de 2003 até 2014 agora, a Sabesp, ela distribuiu em dividendos 4,5 bilhões em dividendos. Não é de lucro. O lucro que ela teve foi muito maior. Só que assim, pelo estatuto da empresa, que ela é uma sociedade anônima, ela tem que distribuir 25% do lucro. Mas o estatuto, quem elaborou foi uma assembleia de acionistas, tal, que pode mudar. Só que ela vem distribuindo todos os anos acima dos 25%. Inclusive esse ano aqui. Esse ano aqui distribuiu 20, mais ou menos 28%. Então, é uma distribuição de dividendos acima daquilo que o estatuto manda distribuir, né? Que eu acho que é errado. Inclusive, nós defendemos que não tem que ter distribuição de dividendos, coisa nenhuma. Nós entendemos, por exemplo, que se a Sabesp ela fosse estatal, por si só não resolve. Porque quem mandaria por dentro é quem financiaria o governador para ele se eleger. Seriam as empreiteiras e os empresários. Então, necessariamente precisa ter o conjunto da população, o conjunto da população para fazer parte da gestão dessa empresa. E aí como fazer esse conjunto da população se empenhar e querer resolver? Eu lembro que num programa passado, que saiu ontem, até um comentário que o convidado fez, foi, a gente tem que criar conselhos de água que as pessoas vão decidir
Mas aí para você, como é que seria esse conselho de água que as pessoas decidiriam para esse conjunto? Né? Cara, é assim, por exemplo, agora vários grupos estão se organizando para dizer o que querem na vida. O que que querem? Acho que todo mundo diz, ó, eu quero isso aqui. Esses grupos que se interessam, e mesmo nos bairros, é possível formar, por exemplo, um comitê num bairro ali ou na região e definir o que é que nós queremos aqui. O esgoto vai ser coletado, cobrado das pessoas e jogado no córrego? Nós queremos isso? Então, se a população falar, não, eu aceito isso, não tem problema. Essa é uma situação, eu acho que é uma questão de cidadania mesmo. Mas, se a população disser, não, se nós pagamos a água e depois pagamos mais a tarifa de esgoto, que é a mesma coisa da tarifa de água, é 100%. Se pagamos isso, nós queremos o esgoto tratado. Se a população disser isso, é possível se organizar, por exemplo, no bairro. Acho que é possível organizar um comitê no bairro, tranquilidade. Não dá para fazer como os comitês de bacia hoje, que estão engessados pelo próprio poder público, né? E as reuniões são em horários que o trabalhador não pode participar. E muitas vezes a reunião discute coisa que não vai para lugar nenhum, né? Discute, fica ali repisando, não vai para lugar nenhum. E além disso, no horário que o trabalhador não pode participar. Precisava ter esses conselhos em bairros, esses comitês em bairros, que pudessem definir o que é que quer. Eu acho que é possível fazer isso. Sem uma reforma política realmente efetiva no país, os comitês de bacia não servem para nada mesmo. Tava numa reunião de presidente Prudente semana passada. Não, tudo bem, tem uma empresa, exemplo melhor, Araçariguama. Na região lá, a prefeitura quer fazer uma outorga para permitir maior acesso à indústria e até esgotamento sanitário do lado dos mananciais das nascentes. Que é um absurdo. Aí o que o comitê de bacia pode fazer? A gente pode escrever uma ressalva. Escrever uma ressalva que o cara que é patrão da empresa não está nem aí para ressalva, né? Vai lá, faz, não acontece nada. Então, se é uma reforma política onde realmente os trabalhadores, a população, tem um poder efetivo nessa tomada de decisão, falar, do lado do manancial é uma área que a gente precisa para manter o abastecimento de água. Se acabar com o manancial, se lá for feito moradia irregular, for feito esgotamento sanitário irregular, for feita uma indústria lá, a gente vai ficar sem água para beber. Então, por exemplo, para a questão de moradia, que nem foi feita na Zona Sul, tem que arrumar moradia popular em outro local que não seja do lado do manancial. Esgotamento sanitário tem que ir numa região para ter um esgotamento adequado. Indústria, você tem que ir para uma região industrial, para uma zona franca. Você não tem que ir para o lado do manancial só porque é mais barato tirar a água de lá. Enquanto a população não tiver um poder efetivo na sua tomada de decisão, e a gente acredita que com uma reforma política efetiva no país aqui isso vai acontecer, o comitê de bacia, os conselhos gestores que nem tem na região da ABC, aquele consórcio intermunicipal de águas que existe na região do ABC mais Guarulhos, nada disso vai funcionar efetivamente para controlar o saneamento e para que a água se torne um direito de todos. Mas, claro, é importante já começar essa participação e aí os comitês populares, tudo isso que está sendo engendrado agora devido à crise, tem um papel fundamental para fomentar isso. Né? Bom, então agora a gente vai para a terceira volta do nosso programa, que é uma pergunta única, aí vocês vão ter um pouquinho mais de tempo para falar. Assim, o governo estadual, representado pelo senhor Geraldo Alckmin, ele fala que não tem racionamento, tem uma restrição hídrica e que não falta água, né? Só que, por exemplo, você vai perguntar lá no meu bairro, onde eu moro, falta água a cada 2 dias, Jabaquara, Vila Santa Catarina ali. Como a Denise falou, 5 meses sem água, Guarulhos sem água, Campinas sem água. Se eu não tenho dinheiro para comprar o caminhão-pipa, eu também fico sem água. Só que o bairro Nobre não falta água, porque os caras têm dinheiro para comprar. Então, será que a água é democrática? Essa é a grande questão. Acho que a gente já começou a debater isso na segunda volta, mas na terceira volta a gente pode aprofundar. E até querendo chamar as pessoas, como as pessoas podem fazer para participar, como a gente pode realmente democratizar a água no estado de São Paulo, até, quiçá, no Brasil, né? Quem sabe? Então, começa pelo Lucas, pode ir. Reforçando a importância do controle da sociedade sobre a Sabesp, sobre o abastecimento de água, a única forma do que a Sabesp privilegia o capital
não é apenas através das ações, não é apenas através dos dividendos, né? Existem muitos outros artifícios que ela utiliza para repassar esse dinheiro para o grande capital, né? Uma das formas que já foi falada aqui é a questão do desconto de água, né? Que o grande empresário ele faz acordo para ter desconto. Tem a questão também das terceirizações, que a Sabesp terceiriza funcionário, isso ela contrata a empresa para fazer as atividades que deveriam ser da Sabesp. E também tem a questão de que isso não é só na Sabesp, mas não, é um problema do Estado, no sistema capitalista como um todo, onde ele tem a questão que é o superfaturamento, né? Ele faz obras com preços grandiosos, mas com... inclusive as obras que foram anunciadas, elas estão todas atrasadas, né? Nada foi entregue ainda. Só a do Guaiol que está em dia, mas é porque é funcionário da Sabesp que está fazendo. As de empreiteira estão todas atrasadas, foram todas superfaturando. E ele também tem um problema, né, que da perda, do desperdício de água da Sabesp, que é um terço, por volta de um terço da água... Isso até eu ia perguntar, né, depois era uma questão assim. Pô, eles querem multar a gente se a gente gastar mais. Então por que também não multar a Sabesp pelos 30% que ela desperdiça? Então é por volta de um terço da água ela se perde antes de chegar nas torneiras. Então é um desperdício absurdo, gigantesco. Isso acontece também pelo mesmo problema que eu estava falando, que é a questão do superfaturamento. Ela compra equipamentos de péssima qualidade por preços altíssimos. Então não adianta só estatizar a Sabesp. Se você estatizar a Sabesp, parar por aí, ela vai continuar repassando dinheiro para as grandes empresas, vai continuar repassando dinheiro para o grande capital com esses artifícios, né? Então é necessário o controle social da Sabesp, é necessário que a sociedade se organize para controlar de fato a Sabesp. A Sabesp ela tem que dar informações, tem que haver transparência, ela tem que divulgar os relatórios para a população poder acompanhar o que está sendo feito, o que precisa ser feito. Inclusive essa é a pauta principal do Lute pela Água, né, que é o controle social da Sabesp. E sobre a necessidade, né, devido à necessidade da organização popular, essa é uma das nossas frentes, na verdade é a nossa principal frente, que é criar comitês populares nos bairros. A gente faz atividades em vários bairros, tenta organizar, ajudar a população a se organizar, né? E a gente vê que essa é a única forma. A população tem que se organizar, tem que exigir da Sabesp, porque também não adianta a gente se reunir e fazer, a gente falar, a gente quer isso, não, a gente tem que pressionar o governo de todas as formas que a gente puder. E é só assim a gente vai conseguir ter de fato controle social da Sabesp. Eu acho que, assim, concordo, acho que em grande parte com o que a maioria das pessoas aqui vai falar. Eu vejo que a gente não tem muitas discordâncias, assim. Os comitês populares, se inserir mais nos comitês de bacia, mas cobrar para que eles realmente tenham efetividade. Os conselhos populares e, por exemplo, na questão da divulgação dos relatórios, etc. O coletivo Conta d'Água, .org, qual que é o nosso objetivo? Até o Caio faz parte também. É pegar tudo que é ou do juridiquês das licitações, ou do politiquês do relatório de comitê de bacias, ou da questão técnica das teses de mestrado, que nem eu entendo muitas. Pegar e colocar numa linguagem popular para que todo mundo consiga ver, entenda, e fale, ó, pô, eu moro na Vila Formosa, na minha casa falta água das 3 da tarde até 1 da manhã. Porque não é culpa do Chiquinho, camarada nosso, que trabalha na Sabesp, que ele vai lá e fecha a água, porque ele tá cumprindo ordem do patrão, ele tem que ir lá fechar a água pra fazer uma gestão pra que não falte água nos bairros mais nobres. Então acho que pra democratizar a água, primeiro, a gente tem que ter uma crise, o prejuízo da crise tem que ser compartilhado também. Pô, a gente já tá lascado, já tá faltando água, isso é óbvio. A Cantareira está agora com 20% negativa ainda, não, 18% negativo, o Alto Tietê está com 20%, mas descendo faz 40 dias.
gente estava lá hoje, para Suzano Celulose não falta água nunca, porque eles pegam da última linha e tem sempre o riozinho. É muito engraçado, você está ali na última represa do Alto Tietê, tem uma linha que sai direto para Suzano Celulose, que é a fábrica do lado e abastece lá. Então, lá na Suzano nunca vai faltar água. Mas para quem mora do lado dos bairros, ali perto da região de Mogi, etc., falta água. Mas para Suzano mas não. Mas a Suzano, ela não está, assim, agora vamos pensar, mas ela não está contribuindo para a economia, não está gerando emprego, não está... Por que falta água para ela se ela contribui com a economia e ajuda as pessoas a ganhar seu salário? Então, já que ela contribui tanto para a economia, ela também deveria contribuir para ter um saneamento mais qualificado, né? Por que ela não faz investimento, então, em aquela água que ela pega, você captar de uma nascente e também tratar aquela água? E também a água que sai de lá, ela não desaguar no córrego e você fazer um tratamento para ter água de reuso. Para a água de reuso, você conseguir tratar uma estação de tratamento de água para a população conseguir consumir. Porque já que a empresa é tão responsável... Não, realmente, empresa... A gente não tô falando para faltar água em todas as empresas. Tipo, acabar com o emprego no Brasil, no mundo, né? Mas a empresa tem que ter... Pega a metalúrgica, por exemplo. Pô, eles refriam o maquinário das metalúrgicas com água potável. O mínimo que você devia fazer é você investir para a água que sai de uma estação de tratamento de esgoto, que é a água de reuso, você levar para a metalúrgica para você resfriar o maquinário. Você vai usar água potável para resfriar o maquinário só porque é mais barato? Então não, então você investe, realmente, pega água de reuso que a população não pode consumir e resfria seu maquinário, em vez de usar água potável. Então democratizar a água é isso, é você pegar. Porque, por exemplo, enquanto... Na Vila Formosa, os trabalhadores da Sabesp, os companheiros que são companheiros do Sintaema, são obrigados a fechar água das 3 da tarde até 1 da manhã. Você vai ali no Jardins em Pinheiros, falta água 2 horas por dia. Por que que isso não é dividido? Assim como... Até porque quem tem mais grana e quem é mais rico tem uma caixa d'água de 5 metros cúbicos, né? Então, quanto maior o reservamento, menos você sente a crise. Agora, por exemplo, na minha casa, mal coube uma de 500 litros, eu tive que colocar uma viga embaixo, porque senão caiu o telhado. Aí coloquei uma de 500 litros lá. Mas com certeza, um cara de Pinheiros, ele vai conseguir passar muito melhor pela crise hídrica do que um cara que mora no bairro. Que tem umas caixas d'água de 300 litros, no máximo. Então, uma igualdade de reservação. Porque a Sabesp estava distribuindo caixa d'água em vários bairros da periferia, de 300 litros. Mas distribuiu 10 mil caixas d'água na cidade, na região metropolitana inteira. Pelo amor de Deus, né? Tem um monte de vizinho meu que não tem caixa d'água. Então, ó, você distribui caixa d'água pra todo mundo. Isso é democratizar a água. Você colocar o mesmo horário do rodízio em todos os bairros. Isso é democratizar a água. Você fazer com que a indústria pare de usar água potável em situações que é possível usar água de reuso. Então, parar de usar água potável porque é mais barato, usar água de reuso que é um pouco mais caro. Isso é democratizar a água. Você, em situações de crise emergencial, como foi Itu, por exemplo, você pegar aquele condomínio que era cheio de piscina, e aí você dividir para que as pessoas possam utilizar daquela água e que a piscina pare de fazer retrolavagem. Isso é democratizar a água. E tudo isso precisa de um poder efetivo, tanto na população... E precisa de uma intervenção efetiva do Estado, né? Que a gente viu que o Estado do PSDB, que está faz 20 anos gerenciando tanto a Sabesp quanto o saneamento em 380 cidades no estado de São Paulo, não está nem um pouco afim de fazer. Acabou agora o tempo. Para, né? Denise. Sobrou um pouquinho ainda. Não. Bom, eu acho que eu concordo com o que os meninos comentaram. E, bom, eu acho que dá para fazer algumas ponderações complementares, assim. Pegando um pouco na linha da questão do reuso, eu acho fenomenal mesmo. A Sabesp tem um projeto chamado Aquapolo, que é um projeto de reuso industrial, né? E eu conheci ele há alguns anos atrás e a minoria, o valor era um terço, mais ou menos, da água que eles produziam de reuso era que era vendida. E era vendida somente para duas empresas. Então, quer dizer, de fato falta aí um interesse
das próprias indústrias de utilizarem a água de reuso para fins não potáveis, né? Agora, eu acho que também é importante a gente pensar sobre a água de reuso para fins potáveis, porque a gente tem tecnologia para isso, a gente tem aí, lógico, uma série, eu represento mais a academia, assim, a gente tem uma série de impasses, né, e de fato ponderações que são extremamente necessárias em relação aos riscos de saúde, né, de saúde pública que podem vir a acontecer diante desse tipo de uso, mas a qualidade dos mananciais que a gente também tem hoje são bem duvidosas, né? E em relação à qualidade dos mananciais, eu acho que é interessante a gente também ponderar em relação ao saneamento básico. A qualidade dos mananciais, ela está diretamente ligada ao tratamento de esgoto que você tem, né, ou que você não tem, por vezes. E aí, eu acho que é importante também lembrar por que que eu gosto de usar a ideia de crise de abastecimento de água e não de crise hídrica. Não que o termo, mas é que eu acho que o termo ele consegue simplificar bem o que que é, que não falta água. A gente tem, pra deixar assim só de cara, Tietê e Pinheiros tem um volume de água razoável e a condição dele é terrível, né? A condição dos dois, na verdade, é terrível em termos de qualidade. Por vezes eu passo por ali e aí eu vejo assim, a velocidade do rio é ridícula, é muito pouca, parece que é um grande lago, assim, né? Que tá numa condição muito ruim ali. Todo mundo não precisa ser um especialista para perceber esse tipo de coisa, né? Então eu acho que assim, para democratizar a água, para além do que os meninos comentaram, que eu também concordo, mas a gente precisa também melhorar a qualidade dos nossos mananciais, transformar alguns em mananciais, né? Isso significa investir em saneamento básico. Recentemente, a Sabesp cortou uma parte dos seus investimentos em tratamento de esgoto, porque ela está pensando a curto prazo no abastecimento de água. Eu acho que é importante, né? A gente precisa pensar no abastecimento de água, mas a gente tem que pensar que essa crise vai ter consequências, ela já tem consequências, né? O sistema Cantareira não vai se recuperar por um bom tempo aí, né? Para chegar na situação que ele estava em 2013, em que sobrava água, as portas, né? As comportas do Cantareira tiveram que ser abertas, né? Porque sobrava água por conta da precipitação, né? Das chuvas que foram muito grandes. Então eu acho que é importante a gente investir em saneamento básico, investir em tratamento de esgoto, e eu acho que é importante a gente pensar também sobre a questão, que eu me esqueci agora, me deu um branco, mas é basicamente isso. Eu acho que a gente pensar no investimento em saneamento básico. Tá. Caio? Eu acho que concordo também com todas as considerações, assim, mas eu acho que puxando a sardinha para o lado, assim, mas eu acho que realmente é uma coisa muito importante. Eu acho que a população, na verdade, para ela se tornar mais ativa, ela ainda precisa de muita informação. Quem sabe o que é uma outorga? Quem sabe e quem entende realmente como funciona o sistema de abastecimento? Que existe o sistema, da onde vem, se a sua água vem do Guarapiranga, se vem do Cantareira, tá lá na conta, mas as pessoas não sabem, não veem, aí ninguém sabe, ninguém entende o que é o sistema Cantareira, que isso está em outra bacia hidrográfica, que é uma água que a gente está puxando, para onde vai o seu esgoto, que uma coisa que o Marzini fala bastante também, que a gente tem, capta, a Sabesp, ela fornece de água bruta, né? De água bruta não, de água tratada. 70 metros cúbicos por segundo antes da crise, e as estações de tratamento têm capacidade para 18, entendeu? Então você tem um sistema muito complexo que a maioria das pessoas não está familiarizada com isso, sabe? Lógico que tem os grupos ambientalistas, muitos, acho que aqui todo mundo já se conhece porque está nesse meio aí, né? Nesse grupo de pessoas que se articula para falar sobre isso, mas eu acho que essa participação social só vai ser possível a partir do momento que as pessoas absorvam esse conhecimento, essas informações, assim, né? E tem um embasamento ali para conseguir cobrar as coisas de maneira mais efetiva, assim, sabe? Porque eu acho que ainda existe um vazio de entendimento
de onde vem a água, de onde para onde vai a água, sabe? Essa questão, o que, que é a água, da onde as pessoas tiram a água, como funciona o ciclo da água, sabe? Eu acho que isso tudo ainda a gente desligou muito. Na, toda a nossa sociedade industrial ela é baseada na ideia de se desligar das fontes, né? De se dividir os trabalhos. E eu acho que a gente acabou esquecendo da onde vem o básico, né? A água. E aí eu acho que esse é um ponto que, para democratizar, lógico, tem todas essas questões, acho que tudo isso está dentro, mas eu acho que as pessoas vão ter que entrar em contato e começar a se preocupar com esse assunto de uma maneira um pouco mais profunda, assim. Marzenico, para você, como democratizar a água? Cara, eu acho que tem que democratizar, por exemplo, a informação também, né? Eu acho impressionante que a população não sabe de onde vem a água que vai para casa, mas sabe que o Barcelona ganhou do Real Madrid. Porque tem todos os dias 3 horas de futebol na hora do almoço do cara. Uhum. Tem 5 horas de novela na hora da janta, na hora que chega em casa. Tem informação inútil sobrando na televisão, a dar com pau. Informação útil não. Não é só sobre a água que a população não sabe. A população não sabe sequer os direitos básicos na Constituição. Porque isso não é passar em lugar nenhum. A informação não é difundida, não é democratizada. Então, para democratizar a água, nós temos que ter informação. As pessoas têm que saber. Você tinha perguntado, por exemplo, sobre a questão do racionamento. De fato, nós não estamos em racionamento ainda. Racionamento é melhor, do meu ponto de vista, do que o rodízio. O rodízio para, deixa 12 horas sem água e joga para outro lugar. Racionamento não. Você tem direito a 200 litros de água por dia, ou 150, você 150, uhum. Você 150. Se você tem piscina ou não, é problema seu. Ah, sim. Mas racionamento é racionar, justamente é dar um tanto para cada um. Isso não existe hoje ainda. Não existe hoje. Então, mas isso seria mais democrático que o rodízio. Porque o rodízio, se o cara tiver uma caixa grande em casa, ele não fica sem água. Racionamento, se não economizar, ele fica. Aí é uma outra situação diferente aí. Uma outra coisa que a gente precisa pontuar aqui é a seguinte. A Sabesp, a gente pode criticar do jeito que quiser, a Sabesp é a empresa mais preparada para gerir o saneamento no Brasil. Tem um corpo técnico fora do comum. O problema da Sabesp é a gestão dela. É a ponta da pirâmide lá em cima. Quem dá orientação política, quem manda mentir, inclusive agora que não tem rodízio. E tem gente que cumpre essa ordem, né? Fala com o manobrista da Sabesp na rua se ele está fechando a água sim ou não. Ele fala sim. Agora, pergunta para o gerente dele, ele fala não. Pergunta para o superintendente, mas que é isso? Pergunta para o governador, você está doido? Então é o seguinte, claro que é assim, quem é que manda fazer as coisas é que está definindo isso. A população precisa da informação correta e isso não está chegando. Isso não está chegando. A outra coisa com relação a grandes obras. Eu não tenho acordo com o Anderson nesse sentido de trazer água lá do Ribeira. Pode ter água, dá com pau lá. Na Amazônia eles vendem água pra caramba. Não, a gente tem água aqui. Aqui precisa captar. Por exemplo, democratizar a água, por exemplo, é permitir que a população utilize água de chuva e não cobre esgoto. Que aí é um risco. A gente está fazendo. Eu estou elaborando um projeto de lei agora, junto com o Raul Marcelo. A ideia é que a gente permita e subsidie a população para coletar e use água de chuva, mas aí essa meta vai querer tarifar o esgoto. Isso não é democrático. Igual a Espanha fez para proibir o pessoal coletar a energia mas solar. Tarifa. Mas nem tem como medir essa tarifação. Tem. Se o cara caiu no volume dele, cobra a média do que ele tinha antes. Claro que tem condição de fazer isso. Por exemplo... quando se coleta água de poço, nós colocamos um hidrômetro no poço do cara, às vezes o cara cobrado no TL2, por exemplo, passa pelo hidrômetro. Sim, às vezes o cara tem um poço lá de 50 anos atrás, e nessa vez, não, agora a gente vai tributar seu imposto. Sim, o esgoto. Outra coisa, a gente precisa diferenciar outra coisa aqui, que é a seguinte. Outra coisa. Nós criticamos sim os grandes consumidores que têm aí a tarifa diferenciada. Nós criticamos sim, eu critico isso e meu coletivo também, o coletivo faz parte. Só que quem foi procurar esses caras foi a Sabesp. Havia um pensamento. Há um tempo atrás, tinha um cara lá que nós batemos para cá, um cara de Gésio Oliveira, que criou um terrorismo dentro da Sabesp, que dizia o seguinte: não, nós temos concorrentes no mercado. Não, nós temos que acabar com concorrentes. O que é o concorrente? Poço artesiano é concorrente.
E aí foram lá, os caras falaram assim, olha, a gente vende água para você mais barato que a água do seu poço, que é mais interessante, vamos negociar esse trem. E aí o cara aceitou. A Sabesp foi vender água, porque havia, e há ainda hoje, uma visão de que o negócio é vender, é arrecadar. Não é cuidar do manancial, é vender. Não é cuidar da água para não vazar, é vender, é arrecadar. O esgoto não é coletar e tratar, é coletar e cobrar e tarifar. Essa ideia. É trazer mais, né? Tá certo? É coletar. E aí cobra do cara. Então essa visão de negócio, essa visão de arrecadação está errada. É um grande problema. Então se democratiza a água, se democratiza o saneamento, quando a população tem informação que ela é capaz de opinar sobre isso. Uhum. Enquanto a gente mantiver a população na ignorância, nós não vamos democratizar a água e nem nada. Nem o Estado. O Estado é democrático por acaso? O que é democrático nisso aqui? O Alckmin faz aquilo que ele falou que ia fazer? A Dilma faz aquilo que ela falou que ia fazer? Não, claro que não. Nem que a vaca tussa, a vaca tussa um monte de vez aí, fez tudo o contrário. É? Bom, nós do 4B somos favoráveis à economia de água. A água é um bem imprescindível para a população e não que tem que sair gastando, e não é isso. Mas refletir e pensar sobre a água. Então agora a gente vai para as considerações finais, começando pelo Lucas. Obrigado, Lucas, por ter vindo primeiramente. Eu agradeço o convite, né? E falando rapidamente aqui, aproveitar para falar da... Estava falando da democratização da água, né? O governo federal ele anunciou há alguns dias atrás 180 bilhões, colocou 188 bilhões à disposição do agronegócio, que a gente sabe que é quem mais consome água. Né? Sendo que quantos sistemas cantareiros dava para construir com esse dinheiro, né? Então, só a luta resolve mesmo. Obrigado. Anderson? Bem, queria agradecer o convite, falar que a gente está sempre à disposição aí quando precisar, e convidar o pessoal a acessar contadagua.org para se manter um pouco mais informado sobre a crise hídrica e sobre a crise e as lutas que a gente vem tocando, não só a gente, mas tanto o Água Sem Lucro Não, Lute Pela Água, a gente tenta divulgar o máximo de lutas possível que acontecem e convidar a população a se somar, né? Eu acho que a gente só vai conseguir mudar tanto o modelo de gestão, democratizar a água, criar conselho popular, comitê de bacias, quando a população realmente ir para as ruas e cobrar isso, tanto do governo estadual, quanto da companhia de saneamento básico, seja municipal, seja estadual, seja da Sabesp ou outra. Convidar também a acessar o site sintaema.org.br, lá a gente tem todos os nossos parceiros, o coletivo Lute Pela Água, o link está lá, está tudo lá. E também deixar uma reflexão importante que a culpa não é dos trabalhadores da Sabesp, né? É importante a gente saber disso, porque no meu bairro mesmo, todo mundo vem batendo na porta de casa, tá faltando água, não sei o que lá. Eu falo, pô, a culpa não é minha, cara. Vocês voltaram 45, agora aconteceu isso. Então, teve um culpado pela crise, claro. Agora a gente tem que tocar tudo de uma forma conjunta pra acabar com ela. Mas o culpado pela crise tá lá faz 20 anos, é um partido, né? Chama PSDB. E nós, trabalhadores da Sabesp, que já fomos hostilizados em alguns lugares, já levamos ovada, já ficamos sequestrados até religar a água, etc. Não somos culpados disso, ao contrário, se não fosse a gente, ia faltar bem mais água em bem mais lugares na cidade inteira, né? Então, pedir essa compreensão e para que o pessoal busque informações mesmo para e se mobilize. Denise? Bom, gostaria de agradecer a oportunidade, o debate, foi bastante profícuo, foi bastante interessante. E também gostaria de fazer um convite aí para o pessoal também se informar um pouco sobre a Assembleia Estadual da Água. Provavelmente vamos nos reunir em agosto, agora nos reunimos em junho, e a primeira reunião foi em Itu, inclusive em dezembro do ano passado. E participar realmente de todos os coletivos, participar das lutas populares, que são bastante importantes para a gente garantir aí que, de fato, o acesso democrático à água ocorra. Obrigada. Obrigado, professor. Caio? Gostaria de agradecer também o convite e fazer a chamada, a propaganda para as pessoas assistirem o primeiro episódio do Volume Vivo, que já está na internet, é só entrar no site volumevivo.com.br. E o primeiro episódio chama A Negação da Crise, então conta um pouco dessa falta de transparência e processo de negação da crise pelo governo do estado de São Paulo.
e dizer que, na verdade, a gente tem que se unir nesse momento e tomar e cobrar, na verdade, o governo de alguma ação efetiva, assim, sabe? Acho que a gente está, todos os movimentos estão num momento de conseguir unir a luta para ter uma pauta e a gente conseguir cobrar alguma coisa, porque do jeito que está dessa desinformação, a gente vai cair no poço, muita gente vai cair no poço e não vai nem perceber que, sabe, quando viu vai estar lá, né? E aí isso que, acho que isso tem que virar uma pauta única da sociedade, que tá muita gente acha que acabou, né? Uhum. Mas só tá começando ainda. Marzani? Bom, agradeço o convite, me coloco à disposição também, vocês e outros movimentos. Nós elaboramos uma revista que chama Água Sem Lucro Não. Também temos no Facebook uma página, Água Sem Lucro Não, quem quiser curtir, chega sempre as informações. Para eu finalizar, eu gostaria de dizer que é necessário que a população se organize. Mesmo que não seja com o meu coletivo, nem com o seu, nem com nenhum, que se organize. É necessário. E que lute como se fosse sua própria vida. Não é como se fosse sua própria vida, na realidade, é que é sua própria vida. Nós estamos ainda correndo o risco de ter um colapso no abastecimento aqui em São Paulo. Se, por exemplo, as chuvas atrasarem este ano como atrasaram no ano passado, a água que tem não chega até fevereiro. Isso é fato. E se acontecer o que aconteceu de 2013 para 2014, aí a coisa fica pior ainda. Então, é necessário que a população se organize, que a população pense alternativas, saídas, né? Eu acho que uma delas é exigir que o governo diga exatamente o que está acontecendo, exigir que, por exemplo, no momento de crise de abastecimento, que hoje nós temos uma crise de abastecimento que é derivada de uma crise de gestão, mas não que não tenha planejamento. O planejamento foi voltado para isso que é hoje, para gerar lucro. Que a população, no momento de crise de abastecimento profundo, que pode acontecer, não estou dizendo que vai acontecer, que a população exija que, primeiro, o essencial, ou seja, o abastecimento humano essencial é que seja cumprido. Se vai faltar água para atividade A, B, C, aí vai faltar. Não pode faltar para sobrevivência. Isso não pode. Então, a população tem que se organizar. Seus bairros, nas escolas, nas empresas, qualquer local. Se organiza e forma ali um grupo, discuta isso. Deixa as coisas fúteis para depois. Discute mais outro momento. Não precisa ficar o tempo inteiro discutindo futilidade, né? Então, coloca isso também na pauta de discussão, essa questão da água. E é isso, eu agradeço e me coloco à disposição. Luiz, eu que agradeço vocês. Hoje a gente vai encerrar o programa com uma intervenção de duas rappers. Pode vir aqui. Luana Hansen, de Pirituba, está no rap há 14 anos. Suas músicas falam sobre a luta da mulher negra, com músicas contra a redução da maioridade penal, a favor da legalização do aborto e violência contra a mulher. Hoje conta com a parceria da Frente Nacional de Mulheres no Hip Hop e outros coletivos feministas, como a Marcha Mundial das Mulheres. Além disso, é produtora musical, já produziu 2 CDs, Marginal Imperatriz e Negras em Marcha. Luana Hansen vem para quebrar o preconceito contra o machismo, o racismo e pelo viver. Com ela, a Drica Ferreira é atriz, cantora, percussionista, trabalha há 3 anos com a MC Luana Hansen e também está na luta feminista, sempre prezando pelo protagonismo da mulher em todos os espaços. Esta dupla está chegando cada vez mais longe. Um dia o espaço de expressão livre foi negado. Onde o espaço de expressão livre foi negado. Obrigado pela presença de vocês. Obrigada. Vamos lá. Vai. Segue na percussão corporal. Pra falar um pouco, a gente vai chegar a explicar a falta d'água que sempre está em qualquer lugar. A falta d'água até que parece rotina, mas depois das 6 horas falta água na minha vila. Nesse caso, falta de contexto e o previsto do governo é geral. A gente todo dia sente água, todo dia falta água e a torneira tá ligado, passa mal.
depois das 6 horas. Olha que ironia, o Estado trata a gente como se fosse todo dia. Falta água em qualquer quebrada, mas na minha quebrada, água aqui nunca sai. Água tá faltando, falta na favela. Pode ser que em qualquer lugar não dá mais goela. Mas eu vou dizendo de um certo, certo reto. A gente vai fazendo um rap de qualquer jeito. Vou te dizer, água pode ser, não é. Mas água tá faltando pra mim, olha o que é. Ainda vou seguindo desse jeito, nesse espaço. Falta água em quase todos os colapsos. É isso. Então, eu vou encerrar o 4B. Lembrando que a gente está na metade da temporada, a gente vai começar a preparar uma ação para o final da temporada. Fique esperto, não perca nosso programa. Se gostou, compartilha. Se não gostou, compartilha também, como sempre. Obrigado por ter assistido. Na semana que vem a gente volta com mais um programa. Obrigado. Tchau.